que Fear publica uma imagem incrível da próxima atualização. Fomos surpreendidos ao saber que a atualização pode sair a qualquer momento. Um novo idioma foi adicionado ao jogo. Tudo isso e muito mais você vê aqui agora, no Plantão do Dark. Salve galera do Class, Planet Naraku, mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um plantão aqui do Dark. Hoje eu vou trazer informações aqui importantíssimas, beleza? Acabou de sair lá na página oficial do Facebook uma imagem que eu vou estar disponibilizando para vocês aí de fundo, tá? Mano, muito legal, aqui vai ser lá no Porto, certo? E nesta mensagem que eles deixaram aqui, eu fiz a tradução, certo? E vou ler aqui para vocês, ó. Primeiramente, será adicionado um novo idioma, tá? Não é tão importante assim pra gente, né? Porque vai estar em turco, mas eu vou ler aqui para vocês, tá? Ó. Olá a todos! Vamos começar a semana com boas notícias. A nova atualização adicionará a localização para o turco. Parabéns à nossa comunidade turca. Gostaríamos de agradecer por sua atuação e pelo seu apoio, beleza? Então, um novo idioma aí, né, galera? Tá vendo? Tem o português, tem o idioma inglês, agora eles adicionaram, hein, o turco, certo? Tem outros idiomas aí também que, continuando lendo aqui, ó, sobreviventes, não se preocupem se o jogo ainda não foi traduzido para o seu idioma nativo, continuaremos adicionando novos idiomas e o seu pode ser um dos próximos, beleza? Esse aqui não é o ponto principal do vídeo, né? O ponto principal vem agora, tá? Que é a notícia bombástica aí da próxima atualização, ó. A outra boa notícia é que a atualização será lançada antes do final da temporada atual, galera. Então foi realmente o que eu estava dizendo aí nas lives, tá? Que a galera estava perguntando. Esse antídoto, quando a gente completar o 100% desse antídoto, terá um evento, terá sim alguma coisa. Não vai ser só os prêmios. A gente, quando finalizar ali, vai ter sim alguma coisa, ó. E eles continuando aqui, ó. Temos certeza de que muitos de vocês já estão adivinhando o que isso vai trazer para o jogo, né, galera? Provavelmente é o laboratório, né, galera? Provavelmente é o laboratório. Porque o que eu tô achando. Mano, praticamente certeza, né? Quando terminar aí o antídoto 100%, a gente terá ali as condições para poder ou tá entrando naquela parte onde o K. E aquele gás tóxico que a gente não conseguiu. Ou, galera, a gente pode estar utilizando o submarino. A galera tá esquecendo lá do submarino, mano. O submarino lá, entendeu? Eles podem estar liberando ali. Provavelmente, porque uma das únicas coisas que a gente não tá conseguindo utilizar ainda, né? Então, provavelmente terá algum uso, né, mano? E nada mais do que trazer esse conteúdo na temporada do Porto, né? Então, o que eu tô achando que vai acontecer? Que eles vão liberar ali, a gente não vai conseguir, né? Eles vão fazer experimento, vai fazer tudo lá e falar, ó, a gente não vai conseguir passar. Mas, através dos estudos que a gente obteve e tudo mais, a gente vai conseguir religar o submarino e ir por baixo, né? Tipo, passando por lá. E, em vez de a gente conseguir ir pela porta da frente, a gente terá que utilizar o submarino como recurso, mano. Agora, será que a gente vai precisar entregar mais amostras? Não sei. Agora, eu deixo com vocês aí nos comentários, beleza? Deixe nos comentários aí o que você acha que vai vir, beleza? Eu deixei aqui a minha opinião. Espero que você tenha gostado. Se você chegou no canal através deste vídeo, já se inscreva. Seja muito bem-vindo. Marque também as notificações para você não perder nenhuma novidade, beleza? Deixa seu likezão aí no vídeo, que é muito importante para fortalecer o canal. Um grande abraço e fui!